caça. Que a caça é essa? Thank you.
Nem o Renan do Zé, nem o Júlio do Zé, nem o Fé de Deus.
Eu sei subir. Como que este conselho de família para ti aceitamos o que devemos fazer perante essa desgraça que é todos em casa. Tenho pensado, mas do revés nunca o faço. Quanto? Não vê Lourenço? A cabeça da taça da taça. Não terei no mundo um minuto de sossego. Foi pena, muita pena. Destino não me ter guiado. Da maneira de surpreender o príncipe ao carro, com grande seu mar orgulhar e cravando o bolso desse foi privado de real. Cavaleiro, da nossa casa, até mesmo todos os estiveres. Não era sombra de vinhos que estaria na outra da terra, mas aquele que, cumbadamente, me deu a morte por um minuto a nossa casa gloriosa para com os outros. Daquele já me não é dado, tenho, que é seguro, que será me dando. As almas, lés a lés. O caso é particular, mas delicado. Pois o criminoso é o príncipe real. Qualquer princesa na nossa parte, já devemos compreender e respeitar. No resto, e a única testemunha ocular, é o pajem. Ele mete pouco valor, a sustentar uma questão da humanidade. Vivemos em caralho de paternidade e prudência, para evitar que façamos escape. Pensei em mandar uma baixada às mortes real, para pôr a sua majestade imperador a corrente. O que se passa? E você, se o senhor imperador não tomar em consideração devido à nossa queixa, unidos e sinceramente, então, faremos os meus dados fixos. Dizendo o cumprir essa missão, adulto, vai me dar de novo a minha vida de razão, fica mais cedo para a nossa casa, e vai me dar o Cristo. Thank you.
como se chama? Botadeu, viu uma embaixada para tua embaixada. Aí sim, um momento, por favor. Senhor ministro. Então, sou Cacalho. É quando vira os periféricos, uma conta-se na porta dos nossos pés. Doce embaixador, de novo. Duque, amor, enquanto militão, viaja pela sua excelência, seu marquês de mando. Pretendo ter uma conferência com sua rainha majestade, pessoalmente. Não deixe entrada antes de comunicar ao senhor ministro que a cor não permitir. Senhor secretário. Senhor ministro. Verifique se o novo protocolo das Império existe alguma audiência marcada com o senhor imperador. Não, senhor ministro. Ai, não. Então, mais na hora de chegar o senhor no embaixador da porta do Império, por favor. Será recitado, senhor ministro. Obrigado. Quero ocupar o senhor do plano. Salve, quem sabe o senhor não deixa a porta? Não me pode confiar na vossa embaixada? Não, senhor ministro. Atendendo que o vosso assunto é de esclarecido a mim, quero considerar. Tu, o aliado mais estado, é quando eu vim no despejo para formar a vossa tese de que toda a reposta do nosso império, de hospedado desconhecido, arrumado, a solicitar essa vossa majestade, vamos preparar a nova guerra. Desconfio um pouco que deve haver uma lugar para essa pátria. Os eixos são estranhos. Vem arrumado de bainha e aberto, só passando uma coisa vista e de um traje muito diferente como fica a nossa cidade. Após alguma observação feita por mim, disseram verbalmente que se trata de cidade para o juntado com a Marquês de Mantua e, em nome do mesmo, vem pedir uma audiência para o seu imperador. Não lhes autorizar a entrada. Por não trazer nada por espírito, agora se pode basear, se só de foco se dá a cansa uma queimada. Portanto, trago as informações e aproveito ao mesmo tempo para perguntar se a verdade é de uma cadeira mal permitida. Senhor Ministro da Justiça. Senhor Doutor da Majestade. São de foco. Hoje, embaixador, que está de cara a sua excelente curso de Mantua, esperamos, guardamos, seja ele como for, ainda não é muito entrar. Oi? Senhor Ministro da Justiça. Meus caros embaixadores, já tenho ordens expressas da sua Real Majestade para vos deixar entrar, mas cumprindo com o meu dever. Quero após esperar. Mas, impedido, gostaria-lhes de conhecer o regulamento militar em vigor neste império. E também aproveito para justificar a razão da vossa demora. Quero após esperar um momento. Somos vossos amigos e amigos.
abertura. Mas é verdade que é na abertura que faz a transmissão. Essa é para gravar? Subir no Marquês é morto com desejos. Vê, vai assassinar que nunca ninguém está a fechar. Levamos com relação este caso desastrado. E quem te matou e já te morreu, merece ser bem investigado. Saberá, você é real magistrado. E 10 dias pode haver que o Marquês foi assassinado com outro. Confiar e voltar à casa. O que foi fazer? Andar assim na caçada com a companhia perdida. Foi porventura encontrar com o seu filho querido. Quanto a fonte de estirar. Que grande vai que se via de boa em casa. Coisa que mais queria. Eu sei outro sobre o mensagem tomar na esposa. Matou a fonte da fé. E de muito não é a paz com o Marquês. Quem mata não sei porquê. Merece ser mais que se deixa estirar. O Marquês. Está dele mandar pedir justiça por inteiro. Ainda que para quem mesmo. Quem investe o senhor. Mas não faço mistério, para com o meu muito bem. O que deseja é verdade, como creio que será? Porque o grande cristianário nunca foi para gravar para andar. Como por isso virá, minha coroa. Cumprir e manter tudo o que digo e percurso. A Marquês pode dizer, e ele pode lhe ser duro. E quando tiver, vem a guerra, logo faz. Assim como ele quiser, e quando a justiça quer, com ela nos me abraça. Thank you.
ele saiu para fazer ataque ao clube do Real Madrid. Eu sou o Real Madrid, meu! Vim do Real Madrid! Você está aqui no meu frente! Eu? Você não pega nada! Você toma a celebração? Literalmente! Não, cara, tu! Ao mesmo se encantei! Eu vou agora para fazer meu pai! Ele foi o meu regresso, hasta uma conta! Pois vá, o teu pai está mesmo na sua terra! Thank you.
convém fazer uma comunicação ao doutor Eliseu Cunha, advogado, para chegar a esta audiência urgentemente para ouvir mais de seu dito. Senhor Ministro da Justiça! Sua Real Majestade! Tem alguma ligação? Acertei a doutora Pagano e eu nesta para comparecer neste acordo com muita urgência! Perfeitamente, Sr. Majestade! Não, caro secretário! Por favor, faça uma ligação ao gabinete do Correio Pagano e passe para a senhora da pessoa. Obrigado, meu caro secretário. Sim. Ora, muito bem, seu poder advogado. Sim, é deitar o Marco Carlos. Mas, sim, sim, falei ministro da Justiça. A sua excelência foi partitura do advogado Leto, mas não foi, não? Perfeitamente. Sim, ocorre neste momento o julgamento mesmo. E o advogado da vossa presença começa o melhor possível. Até mais, gente. Thank you.
Meu colega com o advogado, a hora de fazer a coisa está muito criminoso. Não, não, meu colega com o conselheiro. O que é que se passa? É o pedido que eu fiz a fazer silêncio. Oh, e que não foi atendido. Parece ruim. Sua linha magistrada. Como conselheiro? A minha opinião, estou convencido de deixar o senhor com o advogado fazer uma observação ao principal pelo como eu de fechar sua declaração pública. Sem a declaração do réu, o processo foi modificado. Ah, turista! Eu posso te pensar, maluco! A sua alteza está autorizada e apresentar sua questão publicamente. Senhor colega advogado, eu sinto nos nervos choques extraordinários. Fantástico todas as coisas. A pena maior que me foi atribuída. Sei que sim, você vai a derrubar. Tenta observar direta ou diretamente a minha culpabilidade. É imaginável, mesmo meu sentimento. E sendo o sentimento, caluniado da calúnia, e passa para mim contra a minha alma. Não sei que será da minha amada e sempre amada. Quando souber o vinho que muito bem, foi acusado de um crime. Somente, eu peço o divino rei do alto céu para mandar minha mãe para Cris, um anjo, para me consolar. De fato, senhor grande advogado, eu fui informado no jardim, quando lembro da América, que meu nome andava com o ato público e foi acusado como matador do crime dos assassinatos fatos de filhos. Sabendo eu que era uma falsa acusação, que me dizia a respeito, vim diretamente ao meu pai, para citar o assassino dos menores, esta acusação. Meu pai determinou que ele já não quis ouvir a voz do criminoso. Subitamente, eu fui chamar a atenção à propriedade, a fim de ser desarrumado. Fiquei inertes durante uns minutos. Surgia-me na ideia vários e vários pensamentos, mas sim, sem precisa. Meu pai determinou que eu seja detido na sua grande fortaleza, até que apareça o portal de baixo. Quando apareceu, você não ouve. Não, mas isso é um maluco. Eu acho que você cometeu o crime deste jeito. Portanto, fique descansado que tomarei conta do assunto. E peço a Deus que nos ajude nessa luta. Tu, Maria Armas, está. Coronel Rugano. Peço a vossa excelência. Vale aquela conta. Está no processo. Que se trouxe com essa mulher do seu garoto, para eu verificar nela. Se existe um professor do lado, vai começar com ele. Coronel Rugano, te diz. Sua excelência, homem da justiça. Senhor Coronel Advogado. O despacho do acesso liberador, vossa excelência, que me indica que é de acordo, facultar o processo, que se vira base, a condenação representa o outro, para eu verificar nela, se existe argumento suficiente para a condenação do réu. Senhor Coronel Advogado. Sua excelência, senhor ministro da justiça. Conforme o despacho do senhor liberador, e como perguntado, acrescentar no processo quando a admiro muito vossa excelência me fazer uma observação desta. Senhor Conde Advogado. Senhor Ministro da Justiça. Sendo o Ministério Público, órgão do Estado, com a principal função de verificar a existência de infrações, perseguir o seu ator e exercer ação penal, tendo em conta o processo local, na obediência da lei, atendendo a constituição do processo de lei penal, conjugado com a linha B, em harmonia com o despacho de sua excelência em artigo 4 do Código Penal. Perfeitamente, sua excelência da justiça. Vou verificar o processo e que foi a sua resposta. Perfeitamente, seu colega.
decide que o príncipe Sandro Rodo entregue as suas armas ao fim do meu sentença obrigatória e vai ser cuida da voz do senhor que da justiça. Pronto, senhor, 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 perdão. Pelo colega colega de advogado, a meu ver, sou convencido que o príncipe Sandro Rodo entregue as suas armas ao fim de ouvir a sentença obrigatória e da voz do senhor que da justiça. A todos os lados, o trabalho do senhor governador, o que é uma vez uma segunda em curva. Mas o processo não tem base, nem feito legal para o senhor. Também digo a Vossa Excelência que paga a assinatura do caso de emprego, sem a base, sem a base suficiente, sem o julgamento, faço já a considerando que o Vossa Excelência
também no país. Sua Excelência Real Majestade, tomada na devida consideração a questão apresentada, fê-la transitar em nome dessa Casa de Justiça. Em nome desta, leva a seguinte sentença, com consciência segura e fazer justiça, somente a justiça. Tendo em conta o castigo aplicado ao assassino, desta forma rigorosa, para que o mundo saiba que merece respeito e integridade do valor cidadão. Mais uma vez, em nome da justiça, em obediência ao ditado da mesma consciência, em termos do artigo 34, 3454, 6348, conjugado com a linha E, F, G, do artigo 5º do Código Penal de 1821, em pleno vigor, decreta a sentença da morte contra o reitor Dom Carlos, soltando 20 anos de idade, filho de magistrado, sou imperador, sou repartiz, a governante da Chapé, devendo o arruído, indemnizar a família da vítima por todos os prejuízos morais causados, cujo valor será fixado por uma comissão a nomear-se oportunamente. Desde já, pela 17h30, no último 4 anos, pela captação do crime. Meu caro príncipe Dom Carlos, causa-me dor profundamente dentro desta triste situação. Situação essa que representa a verdadeira obra da sua vida. A parte que acentua profundamente a sua falta. Sua tenta cometer um crime que é acusado, não se lembrou da história dos seus pais. Que grande galera tinha à sua frente. Ó pai, que dor e angústia não sentirá dela, senhora, quando souber que seu único filho foi condenado à pena da morte. Tem para si uma salvação na Batalha. Sua Real Majestade! Vossa Excelência, por acaso, tem algo a acrescentar sobre a sentença fugida contra o Dr. Cabrón? Outra parte da sentença, nada mais tenho a dizer! Essa é a minha conta. Meu caro outro conselheiro constituidor jurídico da Chupé, Vossa Excelência tem algo a acrescentar? Quanto a sentença fugida contra o Dr. Cabrón? Deixa eu ver se não. Perfeitamente, por favor. Meu caro bom advogado! Vossa Excelência tem algumas alegações a fazer quanto a sentença quando ele faz a família do Carlos? Perfeitamente, Sra. Excelência, Ministro da Justiça. Tenha a palavra, por favor. Vossa sentença tem o que dizer. Ao meu ver, a sentença acabada por um exemplo do Sr. Ministro da Justiça não é justa. E ela se baseia, única e simplesmente, na declaração de majestade, não nos bastou Sua Excelência Ministro da Justiça. Não. Sua Excelência, sobre este manto, manda dois embaixadores à Corte Real dizer que seu filho matou e pedindo a seguida justiça rigorosa contra o autor do crime. Pergunta-se: quem é esse autor do crime? Quem viu o príncipe Dom Carlos matar o Valdemiro? Pergunta-se ainda. O pajem, na sua declaração, afirmou que quando chegou a floresta, e o seu homem se dedica à floresta com seus condores e soltar-lhe a vida da sem sequer poder tomar uma palavra. Pergunta-se: se o Valdevin não pudesse sequer tomar uma palavra, como é que chega à conclusão que era o príncipe, o assassino? Diz ainda na sua declaração que foi morto por uma navalha, por uma navalha. Pergunta-se a ele: na hora que chega essa navalha, se a navalha foi encontrada, como é que chegou à conclusão que os primeiros que faziam Valdevino eram casados com uma navalha e não com um outro instrumento qualquer contado? Sua Excelência, Sr. Imperador, eu, quando advogado, defensor do Dr. Dom Carlos, não posso acreditar que o príncipe Dom Carlos fosse capaz de cometer um crime tão bárbaro como o Dr. Bosque e fugir com o barbamento. O príncipe Dom Carlos era um homem forte, desde o Eama, ele ia ter competência e rapidez com qualquer um, e não matar com barbeamento. Sua Excelência, Sr. Ministro da Justiça, Sr. Conde de Lugar, não só baixa, citando os artigos 34, 3.454,
fazer as provas para o Papa Concreto. E aí, de sua excelência, sobre o que é estimado, se não me aparecer, me apresentar provas para o Papa Concreto, eu, conde advogado, farei sua excelência sobre o que é estimado, também sentado os barcos réu para responder o crime de calúnia e falsidade. Senhor conde advogado, a exposição da vossa silência encerra realmente argumentos de valor, mas falta de base legal para a luz da lei responsável do jogador. A expressão também pega, por deixar transparecer muito abertamente, a lugar de inconsistência de uma sobre pessoa. Foi imputado com sua vida por paixão e a senhora está sendo prova na vossa ação. Embora não tenha favor elevado, não se tenha cumprido certo número para mandar. Ele puder com a justiça. Quando se fez a lei e proclamou no mundo a justiça, não se teve em mente condicionar o corpo de casaca do rei de Lili. O que pretende agora é dar outra interpretação. Isto que viria criar a preocupação da vida para o nosso cidadão e a segurança de mais fraco ficaria de bem mal e sentido mais pobre. Ainda porque o mesmo se tratava do cidadão do gás e podia sujeitar certa exigência para o seu crime. Sua Real Majestade. Senhor Ministro da Justiça. Com o pedido do acordo de lugar. A justiça vai ficar à suspensa até que apareça provas palpáveis dentro de 48 horas. Como mencionado nos consórcios 1, 2, 3, 4 e 5. Do Código Penal da Justiça. Senhor Ministro da Justiça, portanto, a tarde do Guilhermão e a Justiça torna suspensa prazo de 48 horas até aparecer na prova de mais provas e provas palpáveis. Que provas, mais provas. Meu caro Hugo Amando Abelha de acordo com o despacho da silêncio sobre o imperador, enquanto a suspensa, a sentença foi decretada por acabou, até que apareça prova palpável de material, conforme mencionado no fórum 1, 2, 3 do Corpo de Justiça Militar de Lisboa. Mas Vossa Excelência conduziu o crime até para a fortaleza do seu mandado. Mas tenha muita atenção: qualquer acidente ou incidente que acontecer durante o percurso será da vossa inteira responsabilidade. Meu amigo, pode advogado, meu postinho de prisão garoto, ao meu moribundo, nada deixa na vida, saudade e até já. O que significa a sua expressão para mim, prisão garoto? Significa que não deixamos até que a justiça. Apesar de sua estima ser acompanhado dos embaixadores, seu senhor estimado, isto não significa que não procuraria a sua liberdade. Procuraria a sua liberdade. E se não conseguir, não serei chamado como poder advogado e lhe darei minha vida, a minha vida espiritual. Tá bom. Thank you.
tomarei a cerca do meio. O príncipe Nazaré, assassinado no assador Osvaldo de Miro, goza de gerar a simpatia desse país. Por esse fato, não me admiro que tudo posso fazer para libertar da guerra da justiça. O nosso dever é lutar para que isso não aconteça. Como de continuar o príncipe Nazaré, constituindo um advogado para a sua defesa, vamos, deputado, constituir advogado para a sua defesa. Sobrinho Duque, fica tu encarregado. Arranjar o advogado para dar lugar. Ainda hoje, a gente se dará lugar. Tá vendo, filho? Hoje é mais. Sua Excelência, mostre seu agradecimento
embaçada que teve de vir até aqui. Meu menino, estamos de verdade a apresentar a sua excelência os meus caros filhos. Meu menino, é muito mais de mim. Se vir, a esposa é o mesmo. Dom Belezão, Duque Amão, Reinaldo de Montalvão. E fica bem ainda na sua excelência, cumprimentos, doutor advogado. Sei que a sua é... Mulher, pode advogado. Quando foi começar a continuação, meu colega, doutor advogado. Sua excelência, número 1. Eu vim, por verdade, de sua excelência, a fim de tomar a parte do processo que se viu de base de condenação do rapaz do senhor garoto e ao mesmo tempo da declaração prestada. Senhor doutor advogado, que dirige-se ao capitão do senhor ministro da Justiça. Ora, muito bem. Sua excelência, senhor ministro da Justiça. Senhor doutor advogado. Por ordem de sua real majestade, eu peço a vossa excelência quem faculta o processo de visto debaixo do passado do réu, para ver se é como o senhor procura essa decisão. Senhor doutor advogado. Sua excelência, senhor ministro. Confio-lhe o processo de fila abaixo de condenação do réu, senhor Carlotto, e espero que a vossa excelência guarde o segredo da justiça. Perfeitamente. Ora, muito bem. Sua excelência, senhor ministro da Justiça. Senhor doutor advogado. Quando há processo está a correr nos seus termos normalmente. Embora exista manobra na parte do meu colega com advogado, isso não me interessa agora. Iniciei na uma ponta, cabo na outra. Meu ilustre colega com advogado. Meu colega doutor advogado. Quando há processo está a correr nos seus termos normalmente. Quando tem que ser processado por parte. Esse é meu porto entrado no quadro de produção da Força Executora mais ou menos. Que motivaste mesmo ter ficado com o nosso. Portanto, nossa colega. Já poderia fazer para o tema, mas com muita urgência. Meu colega, doutor advogado. Meu colega, bom advogado. Eu, quanto ao meu conhecimento, que sua excelência me queixa de mando, procurou todos os advogados da comarca e que nenhum dos advogados lhe aceitou o pedido, que só o colega que lhe aceitou o pedido, eu que não me citei. Não me citei, porque acho que o colega ainda é muito novo para comigo, um dos ancestrais de Guilherme. Colega, tem que saber que este processo é um processo criminoso. Tem que ser o homem, sabe bem onde é a caneta, é que quer sanar a vitória desse processo. Perfeitamente, meu colega com advogado. O colega fica sabendo que não sou eu quem foi à casa de sua excelência Martins de Mantua lhe pedir para tomar a parte do processo. Eu fui chamado para assistir uma reunião familiar e de lá ele me constituiu como advogado seu e como era a minha profissão, aceitei-lhe o pedido. Chego ali e vejo meu colega com sua tendência, teoria de querer ser muito superior, acaba de esclarecer publicamente que o pai está processando embriado, que o processo é muito melindroso, há da dignidade daquele mundo. Sim, até por mim. O colega fica sabendo que nós estamos no meio de um campo de batalha com duas espadas na mão bem afiada e um terá que ficar vencido e o outro como vencedor. Mas uma vez pergunto ao colega se tal incidente é levantado para o meu colega, se posso despachar ou não. Bom, meu colega, doutor advogado, dê-lhe o presidente levantar esse processo de prejuízo de facilidade contra o pai. E este processo serviu e servirá de base para todos aqueles que veem este império como mentiroso. Se o colega vem como mentiroso, eu, quando advogado, põe o colega sentar-se, a hora sentou o pai. Meu ilustre colega com advogado, o colega fica sabendo que o homem faz-se a lei e mesmo a lei condena o homem. Se o colega também vem aí com as mentiras, eu, como advogado de sua excelência, Marquês de Mantua, eu farei assentar o colega onde me assentou o pai. Mais uma vez pergunto ao colega se tal incidente levantado com o meu colega, se vai ser despachado ou não. Sim, colega, eu estou a ajudar. Poderá ser sim, mas com muita dificuldade. Meu colega, com advogado. Meu colega, doutor advogado. Mais uma vez pergunto ao colega se tal incidente levantado com o meu colega, se muito de bom para todo mundo se confessa esse mundo, se vai ser despachado ou não. Bom, colega, eu estou a desligar. Deu-me um procedimento, prima desse quesito, contra o pai. Mas, se o processo há que for luta contra a voluntária, fica o processo sem efeito. Mas, o colega assumirá a sua responsabilidade. Perfeitamente, meu colega, com advogado. O colega fica sabendo que eu, enquanto advogado de sua excelência, o Marquês de Mantua,
Eu estou pronto de assumir qualquer responsabilidade que vier por ser o meu maior direito. Então, procura sair do protocolo. Thank you.
Guardar assim o vosso filho, tá contato à vontade. Olhei a vossa majestade, que ele era o principal, em que toda a pista da vida há muito mal. Ó, minha senhora, convém ser toda a tua atenção. Se o vosso filho, eu tenho castigá-lo, és muito bem. E é esta a minha atenção, castigar o único com direito de vigor, ora seja pobre rico, ora seja servo gracioso. Está recado, senhor, que ele é toda a tua sorte. O vosso filho, isso sou o que depois da vossa morte, há de ser imperador. Eu mando prendê-lo, não com este maltrato, mas se ele se merece, eu espero de fazer. Justiça de trocado, porque um pai tão poderoso, sendo tão carinho, for tão rigoroso, não será um bom pai, nem ele será um bom filho, nem será um rei justicioso. Quem o agora o mal pecado, nem o rei nem julgado, faz justiça de maior. Ai, triste de mim, coitada, para que eu possa viver? Pois sempre eu disse, o meu filho muito amado, nunca tomarei prazer, senão tristeza e cuidado. Não façais tantos tempos, porque antes que sentença damos, primeiro dormiremos. Se tem culpa ou tem desculpa, mostrei maior sofrimento. E hoje a vosso aposento, e ele não será culpado. Thank you.
Dan. Este vou fui escrever para vos lembrar. Frenel amigo, não treino o coração, assim como fiel de mãos. Vá do vinho e matei. Amor feito um teoria. Emperador de Pai, manda um preto para dar. Tem-me procurador, grande Duque de Milão, renal para tapar dos outros fatos. O remarquei da durada, tem durada, nem se leva, nem está de guarda, até me está. Mas tem lordado até primeiro. Antes que algum mal cresça, faça o meu querido mesmo. Pois eu juro que confesso que já não tem mais mistério a fazer. Vais poder dizer ao Marquês e ele pode me ouvir a sentença. Thank you.